Fala galera, Vini Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Dessa vez, primeira vítima, mano. Com zero de vida, com zero de vida. Dessa vez, mais um vídeo de BF3 aqui no canal. Como todo domingo aí, a gente traz vídeo desse game no canal. Então já se inscreve, já deixa o like pra tá acompanhando aí todos os próximos vídeos. Deixa o sino ativo. E é nóis, mano. Só vamos continuando aqui, liberamos no outro vídeo a F2000. Eu nunca ganhei uma fight de perto, velho. Eu não sei, só acho que o cara foi pra longe. Porque se ele tivesse perto aqui, eu tinha perdido a fight, mano. Eu não ganho fight de perto, não é nem ferrando. Tem cara ali, deixa eu tentar pegar ele aqui. Ah, você que não ia morrer não. Já corre pra cá, volta pra cá, porque os caras estão frenéticos ali. F2000 tá interessante, né, mano? Liberamos aí no outro vídeo, então eu não tinha nem testado ela. Eu vou tentar vir pra cá. Ah, tem cara ali, mano, me atirando, cara. Bem que eu vi que tava ficando meio ofuscada a visão. Chega aqui. É, não, não, não. Ah, tinha outra atrás. Nossa, o cara tá do meu lado e eu não vi. Maravilha, maravilha. Bora continuando, o time tá ganhando aqui. São o quê? 500 kills, será? Deve ser 500 kills. Acredito que seja. Só encontrar aí onde que os caras estão mais. Aparentemente vão estar mais pra cá mesmo, mano. Ó, tem cara aqui. Pegamos esse. Tá ligeiro que o bagulho tá louco aqui. Tá frenético, mano. Nossa. Matei e morri, né? Justo, justo, cara. Eu ia falar, fight de perto era um ganho. Nessa aí deu um empate. Obrigado, me ajudaram. Não, parceiro. Caraca, velho. O boneco bugou lá, não. Pera. Quem vive aqui sai fora da visão dele agora, aquele jogo jogando granada aí. Ah não, o cara aqui. Ferrou. Nossa, eu matei ele ainda. Meu amigo, o que tá acontecendo, velho? Caraca, quanta loucura, mas tô vivo. O cachorro começou a latir aí. Esse puto aí adora atrapalhar meus vídeos, velho. É uma maravilha. Tinha mais um, não tinha? É, acho que ele... O teammate pegou ele ali. Mas, caraca, quanta loucura, velho. Começamos aqui com a F2000. Já esquentou a arma, já tá pegando fogo, cara. E aí? É, tá a galera... Opa, tem cara aqui sim, mano. Dá licença, tem uma granada ali. Não, maravilha. O cara na frente dele, ele atira em quem? Em mim, né? Em mim, que tô ali. Igual um imbecil mesmo na partida. Legal, pega a granadinha então aí, ó, puto. Certinho lá, ó. Só que não. Ó, tem cara pra cá, ó. No Red Glitch, o safado. Acertei ele ali, mas não deu bom. Tem cara aqui, ó. Peguei você, boa. Vou reviver. Revive, revive, boa. Aquilo já... Ah, já tá recarregada já minha arma. Nossa, mano. Reviver todo mundo, ó, galera. Foi um, foi dois, foi geral, ó. Consegui dois só, na verdade. Tinha mais ali, mas não consegui reviver todo mundo. Joga a vida aqui, ó. Tranquilo. Ninguém? Minha voz pode estar um pouco zoada, como eu disse no vídeo de ontem. Eu tomei mal de saúde aí, tô com gripe, não sei que merda é isso, se é corona, não faço ideia, velho. Só não tô bem. Mas os vídeos não pode faltar, cara. Os vídeos... Tem que fazer o vídeo, né, mano? Tem que fazer o videozinho de cada dia, velho. Velho, eu acho que eu vou ali pra cima ali. Tenta pegar o camperzinho. Mataram ele? Eu acho que mataram o camperzinho safado, velho. Que eu vim aqui só pra pegar ele. Outra ali, boa. Pegaram também. Nice, time. Tão mandando fino, velho. Tão mandando fino do fino. Reviver, reviver. Aê, foi. Reviveu o outro, não deu tempo. Não. É isso. Bom, vamos continuando aqui então. O cara pra cá. Opa, aqui. Salve, puto. Ah, liberei uma mira aí, mas é 4x pra essa arma, não vai ser legal. Vou matar o que tá longe ali primeiro. Se bem que não. Nossa, o cara sumiu a minha visão. Cadê o cara? Cadê o cara? A pistolovers. Carrega a pistolovers que é nóis, mano. Ainda matei ele, viram lá, mano. Eu falo pra vocês, a pistola aqui é gameplay, velho.
É Capstone Wars que a gameplay flui, mano. F2000 não é de nada, não. Perto da Pistol Overs, da felicidade. Aqui o puto. Tem mais ali. Nossa, tô tomando tiro da onde? Ah, tá atrás aqui, o puto. Nossa, quase matei ele. E não foi ele que me matou, mano. Foi uma merda de uma granada semi... semi-aleatória. Reviver aqui? Com licença, mano. Que isso? Tá vindo aí, tá vindo aí. Mataram ele? Eu tô rilando aqui, mano. Depois que rilar, né, volta pra ação. Mas tamo tranquilo já. Ô, louco, queimei o fogo ali. Vou tentar pegar o flanco aqui do puto. Sei que tem gente lá pra fazer de cima também. Ah, salve, salve. Vai chegar todo pulandinho. Não deu pra reviver o parceiro. Nossa, nossa, nossa. Tô vendo nada, tô vendo nada. Vou ter que correr. Peguei ainda, boa. Loucura, galera. Loucura. Loucura tá acontecendo aqui que eu não sei nem mais o que, tá ligado? Mas é isso. Só esperar rilar aqui rapidão. Opa, tem um puto ali. Boa, pegamos. Preciso dar mais uma rilada aqui. Tamo mantendo na vitória, mano. Tamo mantendo na vitória. Isso aí é o mais importante pro time, né? Yeah, brother. Aqui, ó, correu, correu correndinho aqui, velho. Ah, matei e morri pro outro. Já renascendo. Opa, já renasci ali perto de uma granada. Acho que tem gente lá pra cima. Se bem que tem um teammate lá em cima, né? Ah, então não vai ter inimigo, velho. Mas tem uma galera. Tem inimigo sim. Ah, tem um puto ali, ó. Acertei uns tiros nele. Não deu muito certo. E eu vou tentar correr. Tentar correr. De onde, cara? Ó a merda, ó a merda. Tinha cara na frente e atrás ali. O bagulho não tava favorável, mano. E os caras estão chegando perto. Os caras estão chegando muito perto aqui, time. O bagulho é manter ligeiro aqui. Tomar cuidado, velho. Revive aqui. Nossa, tô tomando tiro do outro lado. Se abaixa aqui, mano. Eu vou inclusive recarregar também. Entendi, entendi. Da onde que esse cara surgiu? Pelo amor, e os caras vão virar, mano. Eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. Sai daí, louca. Ah, não. Morri de quê? É ele de novo, mano. Mais uma vez esse cara me matou na Pistol Wars. É um puto. Ele tá lá ainda, ele tá lá ainda. É, atrás do bagulho aí é estranho você me acertar, né? Aí, meu amigo, não é legal, não. Tô travado aqui. Reviver aqui rapidinho, não deu tempo. Olha quanta gente. Olha o double kill. Chegando pra reviver. Calma, calma. Ah, revivi um só. Ah, de alguma forma os caras viraram aí lindamente, mano. Ferrou pra nós, galera. Ferrou pra nós, não tem granada. Teu lado aqui, velho. Roubou minha kill ainda. 99 de assist. Sacanagem, de trás lá eu não vi. Nossa, de cima? Tá bom. Tá bom. Grenades calculada ali pra pegar aquele double kill. Só que não. Eu vi uns caras aqui no minimapa. Sabia, velho. Eu vi no minimapa onde que ele surgiu, da onde que ele surgiu. Fica meio confuso aí pra saber, mas obrigado por me ajudar. Só que o boneco fica imbecil, que é uma beleza, né, velho? Tá de sacanagem, mano. Você é revivido, o boneco fica lá noiado ainda, tá ligado? Não sabe se morreu, não sabe se voltou. É isso aí. Bom, deixa eu ver. Não dá pra ver quantos a gente matou, mas o vídeo é esse. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa o like, se inscreve. Até o próximo vídeo, até mais. Fui!